sou a Ana Shermack do canal Pausa para um Café, seja muito bem-vindo se você é novo ou nova por aqui. No vídeo de hoje, a gente vai falar sobre uma série que é aquele quentinho no coração, gostosa pra maratonar, principalmente em época de Natal, que a gente tá assim mais emocionado, mais romântico, buscando assim uma melodia, um amor. Então vamos lá falar aí motivos pra você assistir Little Voice. Eu amo música. Eu faço tudo ouvindo música. Eu, se pudesse, gravaria ouvindo música, né? Mas atrapalharia vocês, então não tem como. E eu provavelmente levaria copyright. Então quando me oferecem, Ana, aqui tem uma série romântica e com música, eu falo, vamos assistir. E aí o que acontece é que a gente maratona essa série, que foi o que aconteceu com Little Voice quando eu assisti. Little Voice é uma série americana de comédia e drama romântica, criada pela Sarah Bareilles e pela Jesse Nelson, e disponível na Apple TV. Ela é uma série que vai usar música dentro do contexto inteiro da série. Ela vai ter muita música, porque a gente vai acompanhar uma compositora durante a experiência ali de assistir essa série, mas todos os personagens têm algo a ver com música. A música é muito importante para eles. Então, se você gosta de música, você vai se identificar com alguém dentro dessa história. Uma das coisas principais dentro dessa série, que a gente vai acompanhar a nossa protagonista, né, é principalmente a forma com que ela busca a sua voz interior. Como que ela está ali caminhando para encontrar a sua própria voz, a sua própria melodia. Ela é uma jovem que é filha de um cantor que foi muito famoso durante um tempo, mas agora ele já tá... Ele inclusive canta na rua, ele não é mais famoso. E ela trabalha em 1 milhão de empregos diferentes para conseguir sobreviver e se dedicar à música dela. Então ela é professora de música, professora de piano, trabalha como bartender, leva cachorros pra passear, ela faz de tudo, tudo, e ainda cuida da família. Ela tem um irmão que é louco por musicais, ele é a ponte dela, sabe? O porto seguro dela, basicamente, durante toda essa história. E uma das músicas mais bonitas, inclusive, é em relação a ele nessa história. É uma das músicas que mais me emociona, assim, eu fico tipo... Me pega, sabe? É muito bonito também a relação toda dos musicais com essa história. A Sarah Bareilles é de musicais, né? Então a gente vai ter essa experiência dos musicais muito profundamente dentro dessa história. O que é muito legal, porque pra quem gosta de musical, essa série é perfeita. Inclusive, quem me indicou foi a Paula Potter, do Caquitas, que assistiu junto comigo, me acompanhou sofrendo, chorando, igual uma condenada com essa série. E que é a louca dos musicais. Mas... além da forma com que essa série aborda os musicais e tudo mais, ela é uma série fofa. Ela é uma série que vai falar muito sobre coragem, principalmente. Coragem é um dos pontos muito fortes, assim. E quando a gente fala sobre coragem em Little Voice, eu lembro muito de Coraline. Porque é aquela coisa de você ter medo e ainda assim tentar. Porque coragem não é só você sair e ir fazendo tudo na louca. É você ter aquele medo, é você sentir que pode dar tudo errado. Mas você segurar na mão desses medos e ir lá e enfrentar. Assim como Coraline diz pra gente, sabe? Então é muito bonito a forma com que Little Voice fala sobre isso. Sobre coragem, sobre lutar pelos seus sonhos, sobre ter medo, ter vergonha, mas subir em cima de um palco e cantar pra todo mundo. Tá ali disposto a ser você mesma, a dar a cara a tapa. Então, qualquer pessoa que faça qualquer coisa um pouco artística ou não, mas que se exponha de alguma forma, vai olhar a protagonista de Little Voice e vai ver nela um pouco dos seus medos. De estar ali sendo exposta, das pessoas rejeitarem você, das pessoas olharem pra você e te falar que você é uma fraude, de nada que você faça ser bom o suficiente. E em meio a tudo isso, você tem que lidar com as situações da vida, com o romance, com o amor, com a situação toda. O mais legal também é que todas essas pessoas cantam muito bem. Então a música... Gente, todas as músicas. Você vai sair dessa série ouvindo o álbum de Little Voice, assim, incessantemente, incessantemente. Todas as músicas são incríveis. Eu amo todas elas. Ela é uma daquelas séries que são pouco faladas, mas são totalmente apaixonantes, que você vai querer maratonar do início ao fim, sentadinha com um baldinho de pipoca, uma Coca-Colinha gelada, né, pra dar aquele... poder respirar de vez em quando, e um lencinho pra secar as lágrimas. É isso.
Show. Um sorvetinho também, de vez em quando. Tem umas cenas que são bem fortezinhas, tem umas. Principalmente pra você. Ah! Nossa, tem umas de romance. Tem. Meu Deus. Nossa. Tell Her. Me pegou desprevenida de um jeito que, assim, não sei te contar. Eu acho que quando eu tava ouvindo Tell Her, eu falei pra Paula, falei assim, acho que eu falei chorando pra ela, não dá, não aguento. A série me quebrou ali. Eu tava até que bem, Tell Her quebrou minhas pernas. Gente, é muito forte, assim, tipo, o sentimento, tudo que é imposto naquela música, toda a situação, porque. Mais do que só encontrar a sua voz, mais do que falar sobre coragem, Little Voice vai falar sobre abandono, sobre buscar fazer o que você ama, sobre família. Ela é uma série inteira sobre buscas. E não só sobre buscar o seu lugar no mundo, fazer o que você ama, sua própria voz, mas buscar a sua família, buscar trazer para casa quem se perdeu, buscar pertencer a algo. E é uma série muito bonita. Sabe? Durante todo o caminho a gente tem pessoas que estão buscando os seus lugares, né? Não é só a nossa protagonista, mas as pessoas que estão ao redor dela estão ali buscando algo. A gente tem um hominho, bem hominho na série, que ele é bem hominho, e aí tem uns momentos que a gente fica com muita raiva dele e a gente fica assim, ai que hominho. Menina, olha pro lado oposto, que tem outro ali. Outro olhando para você, mas ao mesmo tempo você sabe que você já foi aquela protagonista algumas vezes, e aí você vai cada vez mais se identificando com ela. E a Jess e a Sarah fazem um trabalho perfeito em escrever essa série, porque provavelmente elas já viveram isso. As duas são mulheres, e elas escrevem personagens incrivelmente bem. E eu tô empolgada, e aí eu fico nervosa falando porque eu quero. Não esquecer de nada durante a resenha, enfim, o que é Little Voice. Porque eu vejo poucas pessoas falando sobre essas séries, ficam ali escondidinhas na Apple TV, e elas são tão boas. Eu acho que hoje em dia, pelo preço que a gente paga, é uma das melhores qualidades de série que são entregues, assim. Elas têm séries entregues na medida ali, sabe? Foram séries que eu assisti e falei, cacete! Que série boa, sabe? Então, Little Voice foi uma daquelas séries que eu terminei de assistir chorando, deitei na minha cama às 2 horas da manhã e fiquei, gente, eu quero ser cantora, eu quero encontrar a minha própria voz, eu quero encontrar o meu lugar no mundo, eu quero buscar razões diferentes para viver, eu quero entender quem eu sou. É muito sobre isso e encontrar esses personagens que são mais jovens, são ali tem seus 20 anos, mas ao mesmo tempo eles não são adolescentes malucos, sabe? Mas eles estão lutando pela própria vida, trazem uma carga de realidade mais próxima e interessante. Eu gostei muito de Little Voice e queria muito que vocês dessem uma chance para essa série, principalmente se você gosta de músicas. Ela não é musical, né? Mas a música está incorporada dentro dessa série de forma muito importante. Ela constitui, ela é um personagem dentro de Little Voice. Então, se você gosta de música, assim como eu, e quer uma boa série para maratonar, para pegar seu cobertorzinho, não cobertor, né? Tá quente, mas pegar ali a sua coquinha gelada, seu sorvetinho e maratonar nesse final de ano, de férias, Little Voice tá aí. Eu aposto que você vai gostar. Se você gostou desse vídeo também, das minhas indicações por aqui, deixa seu like, se inscreve e compartilha esse vídeo com um amigo seu que tá precisando de uma boa indicação de série para esse final de ano. Eu vou ficando por aqui. Um beijo grande para você e até a próxima.